casos da Covid-19 avançam nas aldeias indígenas de Rondônia. O teste positivo para Covid-19 em um pajé Cinta Larga, no polo base, em Cacoal, colocou em alerta autoridades de saúde indígena. O índio da etnia Capitão Cardoso, complexo Sapecado, a 480 quilômetros de Porto Velho, é o primeiro caso da doença dentro da etnia Cinta Larga. Após a ocorrência, a instituição declarou que vem monitorando, inclusive com barreiras sanitárias, a região em que o indígena pertence e as pessoas que ele teve contato. O órgão também comunicou o isolamento por 7 dias do complexo, onde o registro da doença aconteceu. A preocupação agora é com o avanço cada vez mais rápido da doença nas aldeias. Em Guajaramirim, município onde concentra a maior população de índios em Rondônia, mais de 54 deles testaram positivo para o novo coronavírus nos últimos dias. Ontem, a morte de mais um índio fez subir para 3 o número de óbitos entre indígenas, devido a complicações da Covid-19 aqui no estado. É urgente que seja disponibilizado teste para todas as aldeias, antes que venhamos a ter mais mortes. Levantamento feito pela Articulação dos Povos Indígenas do Brasil, estima-se que até 2.390 índios adoeceram de Covid-19 desde o início da pandemia. Desses, 236 morreram. O relatório mostra ainda que já foram 93 etnias atingidas, em um total de 305 no país. Por hoje é só. Boa noite, um excelente início de semana para você. Obrigado pela companhia. Até amanhã. Uma ótima noite.